chegada do São Paulo aqui pela direita. Paulo Miranda para o cruzamento, dominou Osvaldo no peito, dominou para a direita, travado pela chegada da zaga. Chegou bem bloqueando ali o Jailton, botando a bola para escanteio. Neymar vai ficar de mano contra o Jailton, já colocou de lado. Outra finta, tirou para dançar o zagueirão, foi por baixo, foi na bola o Jailton. Excelente recuperação do zagueiro do Penapolense. Embora o Carleto, tentativa do passe mais profundo em direção ao Osvaldo. Saiu ali na cobertura o Jailton e colocou a bola em lateral. Faz a bola chegar aqui na esquerda, Carleto. A passagem do Osvaldo ali no bico da grande área, ele girou para cima da marcação, recupera seu Jailton. Conseguiu recuperar e por baixo cutucou a bola para fora. Tem escanteio. Boa bola no meio, Fernandes. Que bolão pro Wanderson, perna esquerda na bola, foi travado na hora H pelo Jailton. Busca espaço para fazer o giro, tenta o cruzamento, a bola por baixo, Jailton. Mais uma vez o Jailton. Fez o lançamento para o Rodriguinho. Neymar pede a bola. Em profundidade vem o passe pelo alto. Jailton escorou de cabeça. Luiz Felipe pegou a sobra. Carleto, lá vem o São Paulo. Vem bola cruzada para dentro da grande área. Subiu o Jailton e tirou. Tocou de lado para o Alan Santos. Abriu com o Galhardo. Vai fazer o cruzamento. Levanta André no zagueiro do Penapolense que chegou na cobertura. Acabou desviando a bola para fora. Foi o Jailton. Arrancada no Rony, boa jogada pelo meio, limpou, enfiou, bola pro Caio, chega com ele a marcação. Jailton, na passada certa, né, no tempo certo da bola, jogou para escanteio. Volta o Palmeiras, Leandro, para a velocidade do Rony, cruzamento, era pro Maicon Leite, Jailton. Pro Montijo, aliás, estufou o peito, dominou, levantou para a área, afastou Jailton. Frente o Linense, que é o adversário direto do Penapolense pela última vaga. Chegou cortando o Jailton antes do Neymar, bateu na bola e empurrou para a linha lateral. Lateral que o Palmeiras já cobrou rapidamente com o Juninho. De primeira do Thiago Real para o Vinícius. Chega bem para o desarme, Jailton, arremesso manual para o Palmeiras. Tem essa característica, né? Colocar ordem na casa. Por que ele venceu o primeiro jogo por 1-0? Olha o lançamento para o Reis. Mais uma antecipação do Jailton. Márcio Diogo, Jailton, mais uma entrada firme. Joga para o Carleto, marca de 27 minutos, lançamento para o Osvaldo. Chega com ele a marcação ali do Jailton. Vai para o chão Osvaldo, juizão manda seguir, tira lá de trás o Jailton. Que subiram da Série C para B. Vamos acompanhar esse ataque, Thiago Brito jogou na frente, na velocidade, fugiu para a área. O Jailton se esticou todo. Jogou a bola o Jailton para a linha de fundo. Tem escanteio o Grêmio Barueri. Yeah, you can be the greatest, you can be the best. You can be the King Kong banging on your chest. You can beat the world, you can beat the war. You can talk to God, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock, yeah. You can move a mountain, you can break rocks. You can be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you can find yourself. Standing in the Hall of Fame, yeah. And the world's gonna know your name. You can run the mile, you can walk straight through hell with a smile. You could be the hero, you get the gold. Breaking all the records they thought never could be broke. Yeah, do it for your people, do it for your pride. And you're never gonna know if you never even try. Do it for your country, do it for your name. Cause there's gonna be a day when you're standing in the Hall of Fame, yeah. And the world's gonna know your name.
dust, be astronauts, be champions, be truth seekers, be students, be teachers, be politicians, be preachers, be believers, be leaders, be astronauts, be champions. Standing in the hall of fame, yeah. And the world's gonna know your name, the chain car hanging on your chest. You can be a general, you can be the ball. You can dump the jacket hanging on your wall. You can be a janitor, you can be the cop. You can move a mountain, you can break rocks. You can be a chance gun, don't walk the luck. Dedicate your top and your life to the stage. Tem muito jogo pela frente. Figueirense lá pelo lado direito, saiu o cruzamento para o Maílson. Jailton chegou primeiro. Trouxe aqui a bola para o Thiago Brito. Passou na frente o Roninho. Thiago Brito. E na bola o Jailton. Faz a finta no Neto. Toca na frente aí para o Catito Ramírez. Calcanhar esperto, boa devolução para o Wendel. Melhor ainda foi a presença na cobertura ali do Jailton. Cicinho, Arthur passou, Cicinho balançou na frente do Biro, fez o cruzamento para o Ramírez, cabeceou para o meio da área, afastou de primeira ali o Jailton. Um braço para o meio da área e para o outro para o meio campo, né? E criou uma certa confusão ali. Aí vem o Neymar, chegou rasgando o Jailton, deu um bico na bola. Se manda pela direita, Edenilson passa como foguete, recebe o cruzamento para o Guerreiro. Chega de cabeça, tira ali Jailton. Já arranca puxando o contra-ataque do Santos, vai rompendo a defesa. Tocou a bola para o Neymar. Tem o Jailton pela frente, bateu no Jailton.
forever to touch you, 'cause I know that you feel me somehow. You're the closest to heaven that I'll ever be, and I don't wanna go home right now. And all I could taste is this moment, and all I can breathe is your life. Sooner or later it's over, I just don't.